Agora, se esse não é você, quem pode ser? Opa, por isso que tapou a cara. Nada, mano, só relaxar, só relaxar. Qualquer mulher é cabrito, mano, só relaxar. Você leva de novo? Isso, vou tentar ligar pra ela agora. Desculpa. Volto a tentar mais tarde. Nada, hoje de manhã falei com ela. Essa cabrita. Opa. Você é bandida, estúpida, pô. Tá chorando, mano? Mano, eu fiz planos com essa cara aqui, pô. Não, mano, posso te acompanhar com esse choro? Também posso chorar. É pra eu passar na tua casa, pô. Nada, mano. Não, não vai lá na tua casa. Não é pra acusar, mano. Não, vai lá na tua casa. Mano. Vai lá na tua casa. É só ficar relaxado. 11 chamadas, né? O mano mata. Epa. Epa. Se fosse que era teu amigo de coração, também ia chorar, mano. Não vai me acompanhar? Bro, vai lá, conhece as portas, pá. Ah. Mas e pá, isso me dá esse coach. Eu tô a bazar. Yeah, maninho. Yeah, fica mesmo, fica. Chica! Você é macaca, você, bro. Caraca, vale a pena mesmo. Eu me matar por causa dela. Se ela fez isso, é porque não me respeitou. E não me considerou como um homem. Melhor eu ir encher a cara. Está foda, Olof. Thank you.